Fala galera, vamos fazer mais uma fogueirinha hoje aí. E vamos fazer um pão na pedra. Então a gente vai... Fogueirinha pronta. Andando no deslinhador. Então pessoal, montei a pedra aqui. Aqui onde ele tá pisando a gente vai colocar o pão. Eu passei o arame, atravessei por trás, né? Então fiz aqui, ó, a parte de cima, né? E por trás eu travei ela pra gente conseguir colocar, limpar ela aqui certinho, bonitinho. O pão vai ficar esticado aqui e aí a gente consegue puxar ela, porque tá bem amarrada atrás. Beleza? Então qual que é a ideia? Na brasa aqui, coloca a pedra em cima da brasa, deixa ali, puxa ela pro lado e estica o pão em cima, certo? Eu vou montar agora a massa lá. Vamos lá pessoal, agora a gente vai fazer a massa. E aí a gente vai colocar lá pra fazer nosso pãozinho. Primeiro 2 colheres de sopa de angu. Agora 2 colheres de sopa de leite integral. 2 colheres de óleo de soja. 1 colher de açúcar, colher de sobremesa de açúcar. Vamos lá. Agora 2 colheres de sopa de água morna. Gramas de farinha de trigo. Uma colher de sal. E 1 colher de sobremesa de fermento biológico. Isso aí, agora pega essa meleca aqui e vamos mexer. Depois que a massa estiver pronta, ó, deixa ela fininha porque ela vai inchar, certo? Então tem 3 aqui, vamos colocar na pedra lá. A pedra já tá na brasa. Joga um pouquinho de óleo para não grudar. Só deixar um tempinho aí. Que delícia! Aí ó, depois de 5 minutinhos ele já dá uma inchadinha, ó, dá uma engordada. Deixa mais um pouquinho para depois virar. Já a mamãe pega. Ó, acabamos de virar o pão aqui, ó. Cadê, filhão? Ó. Leva lá o prato. Mais ou menos essa espessura. Fica bem consistente. Agora é só comer, ó. Dá lá pro vovô. Aí, ó. Já cortou o pãozinho pra nós. É isso aí. Olha só. Comer. Se quiser colocar um azeitinho, um salzinho no prato também, tá bom. É isso aí, galera. Espero poder ter ajudado alguém. Wasted on fixing all the problems that you made in your own head. But it was not your fault.
open mine, and it was your heart on the line. I really fucked it up this time, didn't I, my dear? Didn't I, my